Osasco está no Rio de Janeiro acompanhando o primeiro jogo da seleção brasileira com figuras inusitadas, assim como o meu amigo Michael Jackson. Tudo bom, Michael? Tudo bom, muito legal essa tarde de sábado aqui. Aqui, vendo de futebol, com a galera maravilhosa. E vocês também, né? Michael Jackson não morreu. Não morri. Tô aqui, ó, no Rio de Janeiro, acompanhando o Brasil, vai vencer de 3-0. E torcendo pela seleção brasileira. Brasileira, com certeza. Então dança uma música pra gente aí, Michael. Eu tô aqui com o Marcelo, ele é o recordista do Guinness Book de fazer embaixadinha e tirando a camisa ao mesmo tempo. E também o Laio, o cara é o rei das embaixadinhas também, é isso, Laio? É isso aí, eu sou o rei das embaixadas e ele é o Marcelo Guinness Book. Marcelo, qual que é o seu recorde no Guinness? É, o primeiro recorde mundial foi 21 camisas, depois eu quebrei com 25 e agora quebrei com 26 camisas em 3 minutos e 18 segundos. Aqui no Brasil nem lá fora encontraram o cara que quebrasse o meu recorde. E eu sou recordista 4 vezes no Guinness Book. Olha só, e você que faz embaixadinha com bola de futebol, com bola de tênis, ervilha, bolinha de gude, que aparecer redondo você tá fazendo embaixadinha, é isso? Olha as imagens aí. A gente faz com tudo que você imagina, da maior bola à menor bola do mundo. Eu, Marcelo e o Laio. A gente não tem bola. Se você arrumar a menor bola do mundo, a gente faz também. Porque a gente faz a diferença em ser brasileiro. E hoje eu espero que o Brasil contra o Japão faça a diferença em campo, que a gente fez a diferença aqui hoje. Tá? Beleza? Tô aqui com o José Geraldo da Silva, ele que é o homem árvore. E tá acompanhando o jogo da seleção brasileira. E tá feliz da vida, né? É verdade. Trazer um pouquinho de alegria e reverência. E mostrar que o povo carioca é um povo que gosta de muito carinho, de muito amor. E o Brasil hoje vai fazer o Japão abrir o olho. Ô José Geraldo, dá pra usar você como árvore de Natal, né? A gente é de Osasco. A gente tá com a camisa do Grêmio Osasco. O quê? Queria que você segurasse. Que é o time lá da nossa cidade. Será que a gente pode pendurar aqui na árvore de Natal pra pedir o acesso do Campeonato Paulista da Série 2 no ano que vem? Será que dá certo se a gente pendurar na árvore de Natal, que é você? Tendo fé, dá certo. E com certeza o pessoal de São Paulo também é um pessoal muito carinhoso, adora em São Paulo, corre a São Silvestre, corre a Maratona de São Paulo. São Paulo e Rio tem tudo a ver. Tô aqui com a Carmen Miranda e o Zé Carioca. A Carmen Miranda, que é conhecida também como Vovó Tricolor, é o símbolo do Fluminense e também da seleção brasileira aqui no Rio. Brasileiro aqui no Rio. E a vovó é tricolor. A tricolor. Tricolor carioca, torce pro Fluminense. Isso aí, amo meu Rio de Janeiro e meu tricolor. E tá aqui com o filhão Carlos, que hoje tá de Zé Carioca, que é um personagem da Walt Disney, que representa o Brasil, representa o Rio de Janeiro, né, Carlos? É isso aí, eu convoco a todo o time do Brasil pra torcer hoje pro nosso país. Hoje vai ser 3-0. E aqui tá mó barato, aqui no Terreirão, muita animação.